Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar mostrando meus slimes. Então vamos começar. E gente, eu não tô no vídeo, né, que tem. Minha priminha tá ali, gente. Vou começar por esse duro aqui mesmo, né? Porque ele tá muito ruim. Mas eu vou mostrar porque eu vou mostrar. Mostra a minha também. Tá bom. Ele tá ruim, mas o meu pai gosta de slime assim, então eu fiz esse pra ele. Tem outro, que é o da minha prima, que ela pediu pra eu mostrar. Que é esse daqui, rosa, lindo, maravilhoso. Ele tá muito bom. Só que não tá dando pra testar o clique porque o celular tá longe. E eu gravo com o celular porque eu ainda não tenho uma câmera. E ele tá bom. Agora, o meu outro está maravilhoso, que é esse roxo. Quer dizer, esse lilás, né? Porque não é roxo. Ele faz clique. Ele estica. Ele faz barulhinhos muito bons. Tem esse, que ele é grandão, né? E ele é marrom, mas ele é muito bonito. Ele estica. Ele é clique, mas não dá pra citar muito porque ele é muito grande. Tem a paleta que eu fiz, só que tem cores iguais, né? Esse daqui que minha mãe também gosta de slime duro, então eu fiz pra ela, que ele quer. Vamos guardar aqui na divisória. Tem esse daqui que eu fiz, azulzinho, ele estica. Ele tá um pouquinho duro, mas ele tá bom. Esse laranjinha que meu pai fez, ficou muito bom porque ele não tá grudando. Oi. É. Aqui, outro roxinho que minha mãe fez, que tá muito bom também. Tem o preto, que ele tá ultra top. Olha isso, ele é preto. Preto mesmo. Eu guardei aqui nas divisórias porque ele era muito grande, então eu tive que fazer mais de uma divisória. Aí vamos dividir e guardar. E tem o verde também, que tá muito bom. Ele estica, ele é clique, mas não dá pra escutar agora, né? Porque, né? Tá longe a câmera do celular. Então eu guardo eles aqui nessa paleta muito fofa de slimes. Agora eu vou fazer umas bolhas com o meu slime gigante. Vamos esticar. Aí ele tá pesado demais, gente, por isso que eu não tô conseguindo. Ui. Eita, murchou. Ele estoura bem. E, gente, não esqueça de se inscrever. Falei errado, gente. Falei inscrever. Gente, não se esqueça de se inscrever no canal e deixe seu like, comenta no vídeo, compartilhe. Esse slime tá um pouco pesado, por isso que eu não tô conseguindo muito bem. Vai. Ó. Tá esticando, tá esticando, tá esticando. Fez uma bolha, vai. Fez. Ele estoura e fica muito bom. E, gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui mesmo, porque esse é o vídeo extra que eu tô postando no canal. Hoje já saiu um vídeo que foi fazendo slime, a minha priminha Clara, que tá ali sentada, linda, maravilhosa, que a gente já postou hoje. E não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, comentar no vídeo e compartilhar. Foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tchau!